Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu tô aqui pra mostrar as minhas slimes. Tem essas que até agora que eu fiz. Ó, 1, 2, 3, 4, 5 que eu fiz. E eu vou, né, mostrar pra vocês com detalhes. A primeira é a flor do mato. Flores do mato, que é ó, ela se chama flor do mato. O verde simboliza a grama. E as florezinhas, não sei se dá pra ver. As flores verdes simbolizam as flores. Ó, aqui em cima do verdinho. As flores do lado verdinho. Esse é o céu estrelado. Por que é céu estrelado? Porque esse aqui simboliza o céu. E os glitters simbolizam estrelas. E eu adoro. O mar de brilho também é um que eu adoro. Ó. Por que ele chama mar de brilho? Que eu acho que esse mar. Isso, brilhos. Por isso que se chama mar de brilho. Agora a neve cor-de-rosa, que não é muito boa assim. Por que neve cor-de-rosa? Porque eu acho que esses floquinhos parecem com neve e eles são todos rosas. Então acho que ficou maneiro neve cor-de-rosa, que não é tão bom, não é tão mole. Pensa bem lá. Ó, eu vou fazer uma clear, que é o melhor slime do mundo, que eu gosto. Tô misturando ingredientes. Cor, deixa eu ver, sol clear, isso vai ser sol clear. Não, vai ser sal de frutas. Ó, bora jogar com o sal de frutas. Ó, como a pinheira boa. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixem seu like. Se inscreva, ative o sininho, porque tá super legal. E você não quer perder as novidades, ok? Não, né? Então vai lá, se inscreve, que tem, ó, já uma série de bruxas com Pocket Chip ou qualquer aplicativo de gacha. Bye!